Novas informações sobre a quadrilha que usava uma mansão e um condomínio de luxo, como fábrica de drogas sintéticas, o êxtase em Jundiaí no interior de São Paulo. o dono da casa foi preso em flagrante e levou os policiais até outra casa onde as drogas também eram fabricadas. A casa fica num condomínio fechado no entorno de Jundiaí, interior paulista. Segue o padrão do residencial, mais de 300 metros de área construída, três quartos com suíte, mas nunca serviu para moradia. A mansão era usada como fábrica de drogas sintéticas. Centenas de cartelas de LSD e comprimidos de êxtase foram produzidos aqui. Este é um tipo de droga que geralmente entra ilegalmente no país com traficantes. Que trazem os comprimidos de países europeus. Com certeza é um know-how que foi emprestado de fora e está, obviamente, na mão de poucas pessoas. Né? Pessoas como esse indivíduo, por exemplo, que tem essa capacidade e detém esse conhecimento para poder transformar isso em realidade. Cadernos com a contabilidade das vendas foram encontrados. Extratos com diversas operações bancárias, munição, uma pistola e uma arma de brinquedo estavam na cozinha. Esse aspecto de casa abandonada era proposital. O imóvel foi deixado assim no tempo, sem manutenção alguma, para evitar a curiosidade dos moradores de casas vizinhas e dos seguranças do condomínio. Mas todos os cômodos da casa tinham alguma utilidade e frequentemente eram utilizados para a produção de drogas. A edícula nos fundos do terreno era um depósito de produtos químicos de todo tipo. O cheiro é forte e até as lâmpadas foram retiradas por causa do risco de incêndio que pode ser causado por qualquer faísca. Na casa principal, um dos quartos servia apenas para armazenamento de insumos em pó, matéria-prima utilizada na confecção de cartelas e dos comprimidos. No primeiro andar da mansão, um dos cômodos contava com. Reforço na segurança. Três trancas na porta para proteger este quarto, que funcionava como laboratório principal. Está aqui o maquinário que servia para fazer a mistura dos componentes químicos. Na janela, isolamento acústico para evitar que o barulho incomodasse os vizinhos e, dessa forma, as drogas fossem produzidas aqui dentro de dia. Ou de noite. Luiz Ricardo Cardoso Alves é o dono da casa. Ele confessou que produzia a droga e levou a polícia até este outro endereço uma chácara também na região de Jundiaí, onde havia mais maquinário para a fabricação do entorpecente.